Olá, Deus abençoe sua vida, Deus abençoe esse dia. Vamos ler os nossos três capítulos de hoje. Livro do profeta Oséias, capítulo 10, 11 e o capítulo 12. Capítulo 10, o propósito é condenar a idolatria de Israel e expor a corrupção moral e anunciar o julgamento iminente que levaria todo o povo ao exílio. Oséias 10, ele começa comparando Israel a uma videira frondosa que dá frutos. Mas os frutos são usados para fins egoístas e idólatras. Quanto mais prospera, mais altares idólatras Israel constrói. Deixa eu ler para você. Israel era como videira viçosa, cobria-se de frutos. Quanto mais produzia, mais altares construía. Quanto mais sua terra prosperava, mais efetivamente suas colunas sagradas. O coração deles é enganoso e agora devem carregar sua culpa. O Senhor demolirá os seus altares e destruirá suas colunas sagradas. Israel era como uma videira viçosa. Quando você vai a Israel, e você tiver essa oportunidade, o texto bíblico vai ficando muito claro. Por quê? Porque uma videira viçosa, se você estiver andando em Israel e encontrar uma plantação, uma videira, ela te chama atenção. Principalmente quando ela é viçosa, quando ela tem muitos frutos, ela se destaca naquela paisagem. Então Deus está usando uma linguagem que aquele povo entendia, porque eles viviam da agricultura. E Deus estava mostrando que quanto mais eles prosperavam, mais altares e para idolatrias ele construiu. A pergunta é: a prosperidade, o avanço, a melhora, a bênção de Deus vai nos trazer para Deus ou vai nos afastar de Deus? Essa é a pergunta. Por quê? Porque Deus está comparando essa nação a uma videira frondosa com muitos frutos, mas a prosperidade que vinha sobre ela não era usada para a glória de Deus. Aí Deus promete quebrar esses altares e punir Israel por sua hipocrisia e por sua desobediência. Quando nós vamos continuando lendo, o profeta relembra o pecado de Gibeá, verso 9, deixa eu ler o verso 9. Desde os dias de Gibeá você pecou, ó Israel, e permaneceu assim. Acaso a guerra não os alcançou em Gibeá por causa dos malfeitores? Então nós vemos que Deus relembra Gibeá se tornou um símbolo de imoralidade e violência na nação. E é um exemplo de corrupção contínua de Israel. Então não foi apenas um evento em um momento. Aquilo era constante. O povo confia em suas próprias forças, aí o verso 13 e 14, né? E nas alianças políticas. Mas Deus diz que destruirá suas cidades fortificadas e Samaria será castigada. No entanto, há um chamado para arrependimento. Olha o verso 12. Verso 12. Semeiam a retidão para si, colham fruto da lealdade e façam sulcos no seu solo não arado, pois é hora de buscar o Senhor até que ele venha e faça chover justiça sobre vocês. Então nós vemos aqui que em meio a essa palavra de disciplina, de julgamento, Deus também está dando uma palavra para que eles se arrependam. E aí, o que vamos ver é que Deus quer derramar, fazer chover justiça sobre eles. Então, apesar do julgamento iminente, ainda há esperança. Mas essa esperança, ela só acontece se o povo voltar para Deus. Então nós percebemos que é muito claro, se houver arrependimento, conversão, mudança, confissão de pecado, se for um arrependimento genuíno, há esperança. Há esperança. Eu gosto muito de ler esses textos e isso salta ao meu coração como que Deus é um Deus que dá esperança. Vamos para o capítulo 11. O capítulo 11, o propósito é relatar o amor paternal de Deus por Israel, apesar de sua contínua rebelião, e anunciar a restauração futura, mesmo diante do julgamento. Então, Oséias 11
É um dos capítulos mais emocionantes do livro, pois Deus expressa seu amor paternal a Israel. Vamos começar aqui, ler o capítulo 11. Ora, o amor de Deus por Israel. Quando Israel era menino, eu amei, e do Egito chamei o meu filho. Mas quanto mais eu chamava, mais ele se afastava de mim. Eles ofereceram sacrifício aos baalins e queimaram incenso para os ídolos cuspidos. Então o capítulo 11 já começa com uma declaração de amor de Deus para com Israel. E isso é muito lindo, é emocionante você ver isso. E aí o verso 3 e 4 nos fala que Deus cuidou de Israel, ensinou a andar, mas Israel ignorou o cuidado divino. Mas fui eu quem ensinei Efraim a andar. Então ele fala dessa visão de um pai que ensina o filho a andar, tomando-os nos braços, mas eles não perceberam que fui eu que os curou. Eu os conduzi com laços de bondade humana e de amor. Tirei do seu pescoço o jugo e me inclinei para alimentá-los. Então, a visão de um pai que ensina o filho a andar, de um pai que carrega o filho nos braços, de um pai que alimenta o seu filho. E aí o que vamos ver, versos 5 ao 7, que devido à rebelião, o julgamento virá. Israel será levado ao exílio, especialmente à Assíria. E aí, no entanto, o coração de Deus é movido por compaixão. Escute isso. O coração de Deus é movido por compaixão. E ele declara que não destruirá Israel completamente. Olha o verso 8 e 9. Como posso desistir de você, Efraim? Como posso entregá-lo nas mãos de outros, Israel? Como posso tratá-lo como tratei Admar? Como posso fazer com você o que fiz com Zeboim? O meu coração está enternecido. Despertou-se toda a minha compaixão. Então, apesar do juízo que é fruto da semeadura de Israel, nós vemos Deus manifestando compaixão, porque esse é o coração de Deus. Esse é o coração de Deus. E Deus mostra que a misericórdia dele vai prevalecer. E aí Deus promete que um dia vai trazer Israel de volta. Ela será restaurada. E aí o verso 10 e 11, o capítulo termina com uma promessa de que Deus os chamará e o povo responderá e voltará para ele. Olha assim, verso 11, virão voando do Egito como aves, da Síria como pombas. Eu os estabelecerei em seus lares, palavra do Senhor. Então nós vemos que esse é sempre o favor, o trabalho de Deus, de nos trazer de volta. Nos trazer de volta. Quando você vê o juízo de Deus sobre a nação de Israel, não foi porque Deus não amou, não foi porque Deus não tentou. Apesar de Israel dar as costas para Deus, no final a misericórdia de Deus está trazendo de volta. Agora entendo. O fato de vermos aqui a compaixão, a misericórdia, o amor de Deus, não pense que porque Deus derramou amor, compaixão e misericórdia, que Israel não colheu o resultado da sua semeadura. E quando nós semeamos errado, a colheita é doída. E como é? Vamos para o capítulo 12. O capítulo 12, o propósito é expor as mentiras e enganos de Israel, especialmente de suas lideranças, e lembrar o povo de sua origem humilde e das bênçãos divinas. Enquanto Deus adverte sobre o julgamento iminente sobre toda a nação. Então, o capítulo 12 começa acusando Efraim, e quando fala Efraim aqui, ele está falando de Israel, reino do norte, as 10 tribos, de mentiras, fraudes e alianças enganosas com outras nações. Alianças com o Egito, alianças com a Síria. Você vê que Israel está fazendo aliança com a Síria, e vai ser a Assíria que vai destruir Israel. Deus relembra a história de Jacó, e aí, destacando sua luta com Deus, em busca de bênção, olha o verso 3 e 4. No ventre da mãe segurou o calcanhar de seu irmão, então ele está lembrando de Jacó aqui, né? Como o homem lutou com Deus, ele está lembrando do val de Jaboque, quando Jacó luta com Deus. Ele lutou com o anjo e saiu vencedor. Chorou e implorou seu favor. Em Betel teve um encontro com Deus
que ali conversou com ele. Então nós vemos aqui ele pegando o exemplo de Jacó para mostrar que aquela nação estava debaixo da bênção que esse patriarca conquistou. E aí Deus cita Israel por sua riqueza obtida por meio enganoso e por seu orgulho em pensar que a sua prosperidade é uma prova de que não precisam de Deus. Então, versos 7 e 8, como os descendentes de Canaã, comerciantes que usam balança desonesta e gostam muito de extorquir. Você vai ver muita Bíblia falando de balança desonesta, que nós estamos falando aqui de um roubo, de passar o outro para trás, e você precisa entender que toda prosperidade que é feita de maneira errada, toda prosperidade que é em cima da exploração, do engano, da mentira, do prejuízo do outro, isso fere o coração de Deus. E aí, no entanto, Deus lembra o povo que Deus os tirou do Egito e os cuidou no deserto, e que ele, Deus, é o único responsável por suas bênçãos. E aí o capítulo 12 termina com uma advertência de que o julgamento está se aproximando, pois Israel já rejeitou os profetas e se afastou dos mandamentos de Deus. Olha o verso 6, gosto muito do verso 6. Tu, pois, volta-te para o teu Deus, guarda a misericórdia e o juízo, e no teu Deus espera sempre. Tiago capítulo 4, verso 8 diz assim: chegai-vos a Deus e ele se chegará a vós. Limpai as mãos, pecadores, e vós de duplo ânimo, purificai o coração. Então vemos aqui em Tiago, na carta de Tiago, o mesmo apelo que vemos aqui em Oséias, no capítulo 6. Volta-te para Deus, se aproxime de Deus, se achegue em Deus. Eu quero abençoar a sua vida, quero abençoar esse dia. Amanhã, se Deus permitir, nós vamos terminar mais um livro. Amanhã são apenas dois capítulos, capítulo 13 e capítulo 14. Eu te encontro aqui amanhã, se Deus assim permitir. Deus te abençoe.